irmão? Ferrão o quê? Não sei não. Ô Glória, é Cugão! E aí, meu querido, como é que tá? Marquinhos, da praça. Quantas braças, irmão? 30! Água mesmo que sangue. Cadê o peixe? Dentão. Aí, meu irmão, pegou um dentão. Levanta aí. Glória! Um alô pra quem, hein? Cugão! É, meu irmão. Deixa o seu like aí, compartilhe. Jesus escutou no barco, com a glória do Senhor. Glória! Estamos aqui em 30 braças. Muito vento, a maré tá correndo muito. Mas é assim mesmo. Deixa o seu like, compartilhe. Jesus escutou no barco, com a glória do Senhor. Ei, falta atrás. Levante e marcha. A paz do Senhor, meus irmãos, todos vocês que por Jesus cuidou no barco, pescaria da noite. Aí, ó. Cavalo. Sergado. Dentão. Esse peixe pirá, cobra do mar. Guaíba. É isso, meus irmãos. Deixe o seu like, compartilhe, pela glória do Senhor. O dia vinha amanhecendo. Vamos já se organizar para ir embora, hein? Glória, o mar tá agitado, onda grande aí, ó. O vento tá um pouco agitado, mas é assim. Deixe o seu like, compartilhe. Jesus que todo no barco, hein? A glória do Senhor.